Olá, tudo bem com você? Nessa aula de hoje, a segunda aula sobre sistema de equações, eu vou te ensinar o método da adição. Vamos lá? Bom, sistema de equações. O que é um sistema? É quando eu tenho essa chave com duas equações. Se você quer entender melhor o sistema de equações, a nossa primeira aula tá aqui numa playlist, já vou deixar para vocês na descrição do vídeo e também aqui nos cards. Então, depois dessa aula, corre lá e assiste a outra, certinho? Bom, então tá aqui o nosso sistema e para resolver o sistema tem alguns métodos. Tem o da substituição, tem o da adição, tem o da comparação. O da substituição já tá gravado o vídeo. Hoje vamos falar da adição e depois teremos da comparação também. E aí, como o próprio nome já diz, o método da adição, que a gente tem que fazer? A gente tem que adicionar, a gente vai somar as duas equações do meu sistema. Michela, mas isso funciona para qualquer sistema de equações? Não necessariamente. Alguns a gente tem que dar uma organizada primeiro antes de somar. E eu já vou te mostrar agora o porquê. Olha aqui esse sistema. Quando a gente fala somar, a gente tem que somar o que é x com o que é x, o que tem y com o que tem y e o que não tem letra com o que não tem letra. Então, aqui, ó, juntando x com o x. Então, x mais x é 2x. Ou é só você lembrar que aqui tem 1 e aqui tem 1. Então, 1 mais 1 é 2. Ou seja, eu estou juntando. 1 mais 1, 2, 2x. Vamos fazer a mesma coisa aqui com o y. Mais y menos y. Então, é como se fosse mais 1 menos 1. E o que é mais 1 menos 1? É zero. Lembra quando a gente estava estudando e tinha lá assim, ó, mais 1 menos 1. Oh, coloquei mais 1, falei. Mais 1 menos 1. Se os números são iguais e os sinais são contrários, a gente pode, ó, cancelar. Da mesma forma que eu tenho. Mais 5 menos 5. É só cancelar. E é essa ideia aqui que a gente usa o método da adição. Eu preciso cancelar uma das duas letras. Nesse caso, eu vou cancelar o y, que é mais 1 menos 1. Eu venho aqui, ó, e cancelo. Ou seja, a letra y desapareceu aqui da minha resposta. Então, depois eu vou ter o igual e vou somar os números. 4 mais 2 é igual a 6. E por que que eu preciso cancelar uma das letras, Michela? Quando a gente cancela uma, na hora aqui, ó, da minha resposta, vai ficar apenas com uma variável, com uma letra. E se eu tenho uma equação com uma letra, eu consigo resolver. Agora eu tenho, ó, 2x mais 6. É só resolver. Se o 2 está multiplicando, ele vai passar dividindo. Então, meu x vai ser 6 dividido por 2. Quanto que é 6 dividido por 2? É igual a 3. Aí eu acabei de encontrar a primeira letra, o valor, né, da primeira letra do meu sistema. Eu encontrei que x é igual a 3. Agora eu preciso descobrir o valor de y. Como que a gente descobre o valor de y? Você vai escolher uma das duas equações para voltar e substituir o valor que a gente acabou de descobrir. Uma dica aí, ó. Escolhe a letra que tá sozinha, no caso, ó, se eu descobri o x, eu preciso agora do y. Então, escolhe um y que tá sozinho e positivo, tá? Por quê? Porque é mais fácil a gente resolver a equação e descobrir o valor do y. Então, aqui em cima eu tenho o y positivo, aqui eu tenho o y negativo. Vamos pegar aqui o de cima. Então, eu tenho aquela equação, ó, x mais y é igual a 4. O y é o que eu quero descobrir. O x, eu já sei, eu acabei de descobrir que é 3. Então, no lugar do x, a gente troca por 3. Então, eu tenho 3 mais y igual a 4. Vou pegar o 3 e jogar para lá. Então, meu y é 4, passa para cá menos 3. Então, meu y é igual a 4 menos 3 é 1. Então, acabei de descobrir também o valor de y, tá? Então, por isso que a gente precisa cancelar umas letras. Porque se eu cancelo uma, eu encontro o valor da outra. Depois é só substituir a primeira letra encontrada
que eu encontro segunda. Agora, o que é que falta? Conjunto, solução. A solução é sempre aqui, ó, entre chaves, tá? Porque é um conjunto, conjunto, solução. E a minha resposta vem aqui entre parênteses, porque é um par ordenado. Falei muito sobre isso na primeira aula. Então, o que é um par ordenado? Um par, que são duas, e ordenado, porque tem uma ordem, certo? Então, quer dizer que eu vou ter que colocar as duas respostas que eu tenho em ordem. Qual ordem é essa? Sempre o primeiro valor é do x, o segundo do y, tá? Então, no caso, eu vou colocar o 3 aqui, depois o 1. Porque quando eu olhar para esse sistema, eu sei que o valor do x é 3 e o do y é 1. Aí, o mais legal de sistema de equações é que a gente pode conferir se ele está correto antes de ir finalizar o problema. Sim, isso mesmo. Eu tenho duas equações ali, ó. Eu tenho x mais y igual a 4. Então, eu tenho o valor de x, tenho o valor de y e a soma dos dois tem que dar 4. É só trocar. Vai ficar 3 mais 1. O x não é 3, o y não é 1. Isso aqui é igual a 4. 3 mais 1 é 4? Sim. Vamos pegar a segunda, ó. X menos y tem que ser 2. O x é 3 menos o y, que é 1. Quanto que é 3 menos 1? É 2, que é o que ele disse aqui. Sim, também está correto. Então, a gente confere nas duas equações se aquele valor que a gente encontrou vai tornar as duas aqui verdadeira. E aí, deu certinho para os dois. Então, nosso sistema está correto. Aí, eu sei que pode estar surgindo uma dúvida. E agora? Tá, Michela? Aqui já apareceu mais y menos y. Mas e se as equações não tiverem isso da próxima vez que eu for resolver? O que eu vou fazer? Lembra que eu falei que a gente organiza antes? Então, é agora que eu vou fazer o segundo exemplo para você entender. O nosso segundo sistema é o seguinte. Eu tenho 3x mais y igual a menos 5 e 5x menos 2y igual a menos 1. Se você observar, eu não tenho aqui, ó, nenhuma letra que eu posso juntar e cancelar. Lembra? Para cancelar, o que a gente precisa? Eu preciso ter, ó, mais 1, menos 1, ou pode ser o contrário, ó, menos 5, mais 5. Desde que os números, tá, eles precisam ser iguais, mas os sinais têm que ser diferentes. Então, aqui, eu não tenho isso, ó, eu tenho 3 e um 5. Aqui é 1 e aqui é 2. Se a gente somar isso aqui, nenhuma das duas vai cancelar. E eu preciso somar para que uma das letras seja cancelada. Porque eu consigo resolver a equação com uma letra só. Mas e aí? O que a gente faz? Lembra, eu disse que a gente precisa organizar a equação. E sabe como que a gente organiza? Você pode multiplicar essas equações pelo número que você quiser. Sério, Michelle? Então eu posso vir aqui e colocar um 2 aqui? Não. Você pode multiplicar toda a equação por um mesmo valor, tá? Então, a gente vai analisar as duas e vai pensar por quanto a gente precisa multiplicar. Aqui, o y tá sozinho, então é mais fácil. Por quê? Se aqui embaixo tem um 2, aqui eu precisaria de um 2 junto com o y. Se eu for mexer aqui com o x, fica mais difícil, porque aqui é 3, aqui é 5, os números são diferentes. Então, não tem como transformar um número em um outro, certo? Mas aqui, ó, não tem número junto com o y, mas aqui embaixo eu tenho um 2. Então, para deixar os números iguais aqui, precisa de um 2. E como que eu coloco um 2 do lado do y? Multiplicando por 2. Então, se eu multiplicar aqui por 2, quando eu fizer y vezes 2, vai ficar 2y. Tem um número que eu preciso. Vamos só conferir o sinal, porque o sinal tem que ser oposto. Então, se aqui é positivo, aqui tá negativo. Tá ok. Tá, Michela, mas e se os dois fossem positivos? O que eu tinha que fazer? Ao invés de multiplicar por 2, você ia multiplicar por menos 2, tá? Então, achou uma letra sozinha? É só olhar o número que tem aqui embaixo pra gente multiplicar.
Michela, já surgiu outra dúvida aqui. E se aqui fosse um 5, o que, que eu ia fazer? Não teria como eu transformar o 5 em 2, nem indicar o que, que a gente faz. Esse é o próximo exemplo, tá? E eu já vou aproveitar e pedir para você que, se tiver te ajudando até aqui essa aula, me ajuda aí também. Deixa seu comentário, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos, hein? Me ajuda aí. Bom, então, quando a gente multiplica essa equação aqui por 2, eu vou mudar toda a minha equação, tá? Então, eu mudo toda a equação. E aí, eu preciso de outra chave. E agora a gente multiplica, ó. Aqui não é 3x? Então, vai ser 3x vezes 2. Vai ficar 6x. Aqui, mais y vezes 2, vai ficar mais 2y. Aqui é menos 5 vezes 2, vai ficar menos 10. Então, você pode multiplicar qualquer equação pelo valor que você quiser, desde que você multiplique cada um dos termos dela, tá? A de baixo, eu não vou multiplicar por nada, eu vou copiar de novo, tá? Então, aqui, 5x, opa, menos 2y é igual a menos 1. E agora, eu posso somar as duas, ó. Quando eu somar as duas equações, 6x mais 5x, ó, 6 mais 5, 11. Então, vai ficar 11x. Mais 2 menos 2 vai dar zero. Então, eu já posso, ó, cancelar a parte do y. Então, a ideia é sempre essa, gente, cancelar uma das letras. A parte de cá, não, eu preciso cancelar um dos que tem a letra, viu? Então, agora eu coloco o igual e vou juntar os dois números. Então, menos 10 menos 1, como os dois são negativos, conserva o sinal e soma. Agora, o que, que a gente faz? Se o 11 está multiplicando x, ele passa dividindo. Então, meu x vai ser menos 11 dividido por 11. Então, meu x é o quê? Menos 11 dividido por 11, menos 1. Encontrei o resultado da primeira letra aqui, que é o meu x. Então, tá aqui o valor de x. Agora, eu preciso escolher uma das equações. Michela, qual equação eu vou? Pode voltar na equação que você quiser. Se quiser voltar nessa aqui, pode voltar. Mas lembra, tenta escolher o que a letra tá sozinha e positiva, tá? Porque é só o y. Aqui, você resolveu o valor do x, só joga ele para lá, o y já tá isolado e positivo. Então, não preciso passar número dividindo, não preciso multiplicar por menos 1 na hora de resolver uma equação. Se você pegar a de baixo, que tem menos 2y, você vai ter que multiplicar por menos 1, porque ela é negativa aqui. Depois você tem que passar o 2 dividindo. É difícil fazer isso, Michela? Não é, mas assim, se você tem a opção de ser o caminho mais curto, vai por ele, tá? Por quê? Evita errar. Porque aqui você tem que lembrar que aqui tá negativo, tem que multiplicar por menos 1 para tornar positivo. Então, toda aquela coisa de resolver a equação. Se a letra já tá isolada, resolve mais rápido. Então, eu vou pegar aqui, ó, a equação de cima. Então, eu vou pegar, ó, 3, opa, esqueci do 3, mais y igual a menos 5. O x, eu já acabei de descobrir o valor dele. Então, aonde tem o x, eu vou trocar aqui, ó, por menos 1. Se o valor é negativo, na hora de substituir, a gente coloca parêntese. Então, é 3 vezes x? Então, é 3 vezes o menos 1, tá? É negativo, coloca entre parênteses, porque senão a multiplicação e a subtração fica junto, não pode deixar. Mais y igual a menos 5. Agora aqui é só multiplicar, ó. 3 vezes menos 1 fica menos 3, mais y igual a menos 5. Ó, o que eu falei pra vocês, ó. Aqui já tá positivo, já tá isolado, então só basta pegar esse menos 3 e juntar com o 5 de cá. Então aqui, ó, vai ficar y é igual a menos 5, tá menos 3, passa pra cá, mais 3. Então, meu y é igual a quê? Menos 5 mais 3 é igual a menos 2. Se ele fosse negativo, foi o que eu falei, a gente ia ter que multiplicar por menos 1. Se tivesse um 2 aqui, eu ia ter que passar dividindo. Então, olha como é mais rápido de resolver quando ele tá isolado já. Então, ó, prontinho, tá aqui o valor de y, que é menos 2. Resolveu, encontrou as duas letras, a gente vai colocar o conjunto solução.
E no conjunto solução, primeiro o valor de x, então menos 1, depois o valor de y, tá aqui, o menos 2. Agora, para finalizar essa aula, eu vou resolver para vocês mais um sistema onde, ó, eu tenho números acompanhando todas as letras. E aí, o que que a gente vai fazer? Então, vamos resolver agora. Então, no nosso terceiro exemplo, olha só o que a gente tem, ó. 5x mais 3y igual a 2, 4x menos 2y igual a 6. Aqui eu não tenho nenhuma letra sozinha. Eu tenho 5, aqui eu tenho 4 acompanhando x. Aqui eu tenho 3, aqui eu tenho 2. Então, todos têm número e não tem nenhum número que dá para cancelar com outro valor. Então, quando você se deparar com o sistema, são essas três possibilidades que vai acontecer. Ou a equação já vai vir com um positivo, outro negativo, com o mesmo número, que é só somar e cancelar, que foi o primeiro exemplo. No segundo exemplo, é quando tem uma letra sozinha, então é só multiplicar pelo número que tem embaixo, que foi o que a gente fez no segundo exemplo, e a gente tem o terceiro exemplo, que é onde não tem nenhuma letra aqui que eu consigo, nenhum número que eu consiga multiplicar para poder cancelar. Então aqui, não tem como eu fazer o 5 se transformar em 4. E nem o 4 se transformar em 5 para poder cancelar. O 3 também não tem como transformar em 2. E nem o 2 transformar em 3 para poder cancelar. Então, o que que a gente faz, Michela, quando isso acontece? Lembra que eu falei que você pode multiplicar qualquer equação? Então, você também pode multiplicar as duas. Não tem problema nenhum. Você apenas escolhe. Você quer cancelar o x ou o y? Vamos cancelar o x dessa vez? Então, ó, aqui tem um 5 e aqui tem um 4. Você vai precisar multiplicar por um valor em cima e multiplicar por um valor embaixo. Então, você vai procurar um número que é comum, tanto ao 5 e como ao 4. E como que a gente faz isso, Michela? Ó, a dica aqui para vocês. Aqui você tem o 5 e o 4. Então, a gente vai fazer 5 vezes 4. Que é a mesma coisa que 4 vezes 5. 5 vezes 4 é 20, 4 vezes 5 também. Mas por que você está falando isso, Michela? Porque a ordem dos fatores não altera o produto. Se o número aqui de cima é 5, eu vou multiplicar por 4, que é o valor que eu tenho aqui embaixo. Se embaixo eu tenho 4, eu vou multiplicar por 5, que é o número que está aqui em cima. É como se a gente fizesse a multiplicação contrária. Porque quando a gente faz isso, ó, multiplico o de cima aqui por 4 e o de baixo por 5. Eu vou ter 5 vezes 4 e aqui eu vou ter 4 vezes 5. Dá o mesmo resultado. Ou seja, se quisesse fazer aqui, ó, com o y, aqui é 3, aqui é 2. A linha de cima você ia multiplicar pelo 2. E a linha de baixo você ia multiplicar pelo 3, tá bom? Aí sim a gente encontra o valor que a gente está precisando, que é o quê? Valores iguais, tá? Mas não basta apenas ser 20 em cima e 20 embaixo. 20 e 20 não cancela. Eu preciso de um número negativo, tá? Então, ó, se aqui é positivo, aqui tem que ser negativo. Ou o contrário também é válido, tá? Se aqui é positivo, aqui tem que ser negativo. Então, uma linha vai ser positiva, mas na outra eu preciso multiplicar não por 5, mas por menos 5. Porque eu preciso aqui de um sinal de menos, tá? Então, parece que é muito difícil. Michela, isso aí tá me deixando muito confuso, mas não é. Aconselho você a pegar uma listinha de sistema, tá? E tenta resolver pelo método da adição. Quando você começar a praticar, você vai ver que já vai sair direto. Como você organiza as equações e resolve. Acaba sendo um método mais rápido, tá? De resolver. Porque aqui, ó. Ah, não tem como transformar um no outro. Então, aqui você quer 5 e 4. É só trocar e fazer a multiplicação. Multiplicou, cancelou, pronto. Acaba sendo mais rápido de resolver, tá? Mas a gente precisa praticar. E se você quer praticar mais, deixa eu te contar aqui uma novidade. Tenho um outro canal. No outro canal que eu criei, tá? Só tem exercícios. Então, se você quer praticar mais um pouquinho sobre sistemas, tem uma playlist lá com sistema de equações para vocês, tá? Claro que eu vou deixar
tudo aqui na descrição desse vídeo para você. Então, vamos lá. Resolvi aqui, já sei por quanto eu tenho que multiplicar. Então, eu vou abrir outra chave e vou multiplicar. Então, em cima, ó, 5x vezes 4 vai ser 20x. Mais 3y vezes 4 vai ser o quê? 3 vezes 4 é 12. Então, mais 12y. Igual a... Não esquece de multiplicar o número também, tá? Muita gente esquece. 2 vezes 4 é 8. Embaixo, o que, que a gente vai ter? Ó? 4x vezes menos 5 vai ficar menos 20x. Menos 2y vezes menos 5, agora, ó, menos vezes menos, vai ficar mais. 2 vezes 5, 10. Então, tá aqui, ó, 10y. E 6 menos 5 vai ficar menos 30. Agora sim, já encontrei o que eu precisava, ó, que são dois números opostos. Vou somar aqui as duas equações. Somando, ó, 20x menos 20x vai cancelar. Agora eu tenho 12y mais 10y. 12 mais 10 é 22y. Igual a 8 menos 30. Os sinais são diferentes, porque aqui, ó, é mais 8. Mais 8 menos 30. Conserva o sinal do maior, que é negativo. Subtrai. 30 menos 8 é 22 também. Então, meu y vai ser menos 22 dividido por 22. Meu y é igual a menos 1. Acabei de encontrar o valor de y. Tá aqui. Agora, a gente vai descobrir o valor de x. Preciso pegar o x que seja sozinho positivo, mas em nenhuma delas aqui o meu x está sozinho. Então, a gente vai escolher uma das duas equações aqui e resolver. Vamos pegar a primeira aqui. Vamos lá. Michela, poderia pegar a segunda? Tranquilamente, tá? Então, eu tenho 5x mais 3y igual a 2. Michela, você multiplicou, eu não teria que pegar a equação de baixo? Não, não precisa, tá? Pode pegar lá do inicial, que não tem problema nenhum. O meu y é menos 1. Então, no lugar desse y aqui, a gente vai trocar por menos 1. Lembra? Se é negativo, na hora de substituir, a gente tem que levar um parêntese. Então, aqui, ó, 5x mais 3 vezes o y, que é menos 1. Isso aqui é igual a 2. Aqui, eu preciso multiplicar. Então, 5x é o quê? Mais vezes menos, menos. 3 vezes 1, 3. Isso aqui é igual a 2. Agora, vamos lá. Eu tenho 5x é igual a quê? 2. Tá aqui, ó. Menos 3. Passa pra cá. Mais 3. De novo, 5x é igual a 5. Então, meu x é 5 dividido por 5. Meu x é igual a 1. Encontrei o valor da outra letra, que é o x. Então, encontrei o valor de x e encontrei o valor de y. O que que falta? Conjunto solução. Solução é sempre o par ordenado, lembra? Precisa da ordem. Primeiro, o valor de x, no caso, é 1. Depois, o valor de y, que é o menos 1. E aí, a gente finalizou o nosso problema. Michela, você tinha feito a conferência no primeiro. Vamos fazer agora também, para a gente ver se está certinho? Bom, então a gente vai substituir aqui na primeira, na segunda equação. Onde tem x, a gente troca por 1. Onde tem y, a gente troca por menos 1. Então, aqui, ó, é 5 vezes x, então vai ficar 5 vezes 1, mais 3 vezes o y, que é menos 1. Isso aqui tem que ser igual a 2. Então, vamos lá. 5 vezes 1, 5. Mais vezes menos, menos. 3 vezes 1, 3. 5 menos 3 é igual a 2. Ele disse que ia ser igual a 2. Deu certinho. A primeira equação tá ok. E não confere só com a primeira e diz, ah, pronto, acertei. Não, tem que conferir na segunda também. Vamos lá? Aqui é a mesma coisa, ó. 4 vezes x, então 4 vezes 1, menos 2 vezes o y, menos 1, sempre que for. A gente trabalhar com um sinal, um número negativo, coloca entre parênteses. Então, isso aqui tem que ser igual a 6.
4 vezes 1 é 4, menos vezes menos é mais, 2 vezes 1 é 2, 4 mais 2 tem que dar 6, e 4 mais 2 é igual a 6. Também deu certinho aqui na minha segunda equação. Então, você pode, tá, conferir aí no cantinho do seu caderno ou da sua prova para conferir se você resolveu o sistema da maneira correta, tá? Então, esse aqui é o método da adição. Eu, particularmente, uso só o método da adição. Para mim, acaba sendo mais rápido. Gosto muito de resolver por esse método. E eu espero mesmo que você tenha gostado. Se gostou, ó, não deixa aí de ativar o sininho para perder as próximas aulas. Além do método da comparação, vamos ter aqui, ó, sistema com fração e sistema com parênteses. Então, estou te esperando aqui na próxima aula. Um super beijo e tchau!